Nesse episódio do programa Saiba Mais, resgatamos as entrevistas realizadas no UXPlay Podcast com o professor de mestrado e doutorado em Direito Ambiental da UX, Adir Heck, e o professor, teólogo e filósofo Leonardo Boff. Eles falam sobre os desafios da preservação do meio ambiente e a relação do ser humano com a natureza. Acompanhe! Que não é simplesmente um fenômeno natural, é um fenômeno inatural. Tem que fazer as conexões. A maioria não faz a conexão. Que tem o El Niño, tem a mudança climática e a conjunção desses dois produz esse efeito que será cada vez mais frequente e cada vez mais grave. Então nós temos que cuidar de como nós vamos montar nossas casas, como nós devemos reflorestar tudo para proteger dos grandes ventos, e especialmente cuidar dos nossos rios, porque os rios eles têm dois leitos. Tem um leito natural, onde ele corre continuamente, e tem o leito alargado, como dizem os cientistas, que quando ela há enchentes, ele ocupa aquele espaço. Aquele espaço é dele. E como nós construímos aí em cima casas e cidades, etc., e não cultivamos árvores, que é a mata ciliar, para alimentar a água, impedir as inundações, nós temos que hoje repensar a forma de morar e respeitar o leito, os vários leitos, o natural, que é fácil, mas em cada região, qual é o leito alargado dele? Em alguns é maior, outra vez é menor, e temos que respeitar isso, senão vamos ao encontro realmente de catástrofes. O Brasil tem uma dos mais problemáticas formas de ocupação urbana. A nossa ocupação urbana, na forma como nós estamos fazendo, ela está decadente, está à deriva, está sem freios e sem coordenação nenhuma. Por que que eu digo isso? A cidade cresceu sem planejamento. E aí o que que acontece com uma cidade que nem São Paulo, que é uma cidade maravilhosa, com um PIB enorme, com uma riqueza enorme, você tem lá semanalmente ou diariamente alagamentos. Isto é, a água da chuva desce no telhado e vai para a rua. Qual é o problema? Problema ambiental. Isto é, toda propriedade ou várias propriedades tem que ter no seu conjunto áreas de permeabilização. Isto é, aonde a chuva desce e vai lá naquele espaço, se infiltra e alguma coisa pode sair para a rua. E aí você não alaga a rua. E não alaga as casas. Qual é o problema de alagar a rua? Não é só o problema do risco de vida, dos desmoronamentos ou então dos danos materiais. Mas é fundamentalmente um problema de saúde. Isso é, a infiltração dessas águas para dentro das casas, para dentro dos jardins, para dentro de todas as frestas e bueiros, etc, etc, ela vai saindo e vai deixando lá restos, resíduos de lixo e de doenças. Isso contamina o cidadão. Então, esse é um problema ambiental que tem que ser sanado. Tem formas de resolver? Tem. Veja que, inclusive, os planos diretores deixam lá 20% de área de permeabilização. Só que o que acontece? Se você pegar todas as nossas áreas de permeabilização, qualquer cidade, começar por Caxias, você não tem 20% de terra dentro da propriedade que está lá para a permeabilização das águas. Por quê? Porque depois do habite-se, todo mundo fez lá a sua garagem, fez lá a sua calçada, fez lá a sua churrasqueira, fez lá mais uma casa, fez lá mais isso, mais aquilo. E ninguém diz nada. O meio ambiente não usa das leis positivadas para penalizar, mas eles têm as suas próprias penas. O desmoronamento de Petrópolis, por exemplo, de tantos centenas de outros que já aconteceram e que vão acontecer, porque essas ocupações densificadas, informais, que estão nas encostas que deveriam ser APPs, ou no mínimo ter uma ocupação diferenciada, porque eu sou contra essa coisa de dizer assim, não dá para ocupar nada. Não, qual é a vocação do espaço? O que pode se fazer naquele espaço? E nós vamos ver daqui para frente centenas, infelizmente eu tenho que dizer isso, são todos desastres anunciados previamente.
tu sabe que um dia vai cair. As águas, elas vão penetrando embaixo da terra, vão filtrando. A encosta normalmente tem 1 metro, no máximo 2 de terra. Aí quando toda essa terra amoleceu, o que que acontece? Ela desce. E desce todo mundo junto. Por isso eu acho que talvez a humanidade vai aprender quando ela se confrontar com algum risco grave, que pode uma região inteira desaparecer, ou ela mesma correr o risco de, como espécie, não existir mais, aí ela muda, não porque quer, porque o princípio de vida é mais forte que o princípio de morte. Então, vai optar pela vida, vai ter que renunciar a muitas coisas. O problema é se há boa vontade para fazer isso. No dia 2 de agosto desse ano, se publicou A Sobrecarga da Terra, Overshoot Day. É. E lá se mostra que todos aqueles bens e serviços, os indígenas falam, as bondades da natureza, eles estão se esgotando. Nós entramos no cheque especial, os sinais todos ficaram em vermelho e a terra não consegue mais ter os nutrientes, a base, para ela mesma continuar viva e produzir vida em nós. E como ele é um ser vivo, Gaia, que articula o físico, o químico, o ecológico para continuar, ela nos manda mais eventos extremos, mais secas, mais tempestades, mais vírus, mais doenças, mais conflitos. Mas como terra e humanidade formam uma unidade, tudo isso são maneiras de a terra se defender contra uma guerra que nós estamos levando contra ela, sem nenhuma chance de ganhar. Porque ela é muito mais poderosa que nós. Nós podemos desaparecer e ela continuará girando ao redor do Sol. O homem tem que conviver com o meio ambiente. Está na hora de parar com essa ideia de que nós temos que afastar o meio ambiente para longe da gente e viver isolado no meio das pedras, numa cidade selvagem. O meio ambiente é parte da gente. Nós não nascemos numa cidade, nós nascemos lá na terra. Lá no, na mata, lá no, meio, no interior. Então, a convivência do, meio, do homem com o meio ambiente é a regra que tem que se pautar daqui para frente. Mas essa convivência tem que ser uma convivência, primeiro, ética. Meio ambiente não é objeto. Aquilo lá é matéria-prima para ganhar dinheiro. Não, não é. Meio ambiente é vida. E por isso ela tem que ser tratada de outro jeito. Então, essa convivência ética, essa harmonia entre o homem e o meio ambiente é que dá qualidade de vida. Tudo, na verdade, começa com a consciência. Se a pessoa não tem consciência das ameaças, continua o caminho. Esse Papa, inclusive, chegou a dizer que desta vez não há uma arca de Noé que salve alguns, deixa perecer os outros. Ou todos nos salvamos ou ninguém se salva. E chega a dizer mais. Se nós não tomarmos consciência e dermos-nos as mãos e juntos colaborarmos, nós vamos engrossar o cortejo daqueles que vão na direção de sua própria sepultura. São palavras graves de alguém que é uma das lideranças mundiais na ecologia e que seguramente tem acesso a informações que muitos não terão. Então, eu acho que nós chegaremos a uma nova consciência, possivelmente, após um grande desastre.